Chegou a promoção Pintou Ganhou Copical Tintas. Serão sorteados diversos prêmios como motos, iPhones 13, TV 50 polegadas e prêmios em dinheiro. E não para por aí. Além disso, ao se cadastrar, você concorre a centenas de prêmios na hora com a raspinha digital. Para participar é muito fácil. Compre R$500 em produtos Coral, Spalac, Alabastine ou Ramirite nas lojas participantes Copical Tintas. Solicite a nota fiscal ou voucher. Entre no site copical50anos.com.br, faça seu cadastro e concorra. Ao preencher todos os campos, você ganhará também uma raspinha digital para concorrer aos prêmios na hora. Participe! A gente está comemorando 25 anos de Montreal esse ano e a gente está super feliz de inaugurar essa segunda loja com um mostruário mais completo e um ambiente agradável para que o cliente tenha uma experiência boa na hora da compra. Nós temos aqui na loja o que há de mais moderno e inovador hoje no mercado, exatamente para atender aqueles projetos mais arrojados. E se o cliente estiver procurando algo que a gente não tem aqui ou algo que não exista no mercado, a gente desenvolve de acordo com o gosto do cliente. A gente tem marcenaria própria e estamos capacitados para isso. Mas a gente também tem as portas mais comuns, portas lisas, porta de correr de uma folha, duas folhas. Então você, de Marília ou região, que está construindo ou reformando, ou na fase inicial ainda do seu projeto, vem conversar com a gente. A gente tem uma equipe de vendedores especializados e capacitados para te indicar o melhor produto, porque a gente quer que você saia daqui seguro da sua compra. E nós vamos garantir a melhor negociação para você. Se você tiver um orçamento mais barato, nós cobrimos o orçamento. Venha nos visitar! Seguro residencial, patrimonial, empresarial, automotivo, previdência privada, além de fiança locatícia e outros benefícios agregados a uma gama de serviços. Garanta já a tranquilidade e o conforto da sua família. C&M Corretora de Seguros. Telefone 3413-3555. E lembre-se, seguro é com corretor de seguros. Estamos começando mais um podcast Papo com o Papa aqui pela TV Mais, do canal 13 da Life. Grande abraço ao Edgar, né, o comandante lá da TV Mais. Você que está acompanhando a operadora Life aí no canal 13, um grande abraço. Muito obrigado para você que está acompanhando também pelo YouTube, né, canal O Mariliense, também pelo site omariliense.com. Papo com o Papa, aqui nos estúdios da DJ Eventos. Grande abraço ao Walter, né, o comandante aqui. O Walter deu férias para o Diego, né? O Diego está chegando lá no Pará, está pertinho de casa, viu? O Diego, quase 2 mil quilômetros, né? Grande abraço ao Diego também, da DJ Eventos, com a direção do Atos Guerra, o comandante do site O Marinense. E hoje, mais uma vez, um convidado bastante especial. Estamos recebendo o ex-zagueiro, o Márcio Rossini, do MAC, do Santos, do Flamengo, da Seleção Brasileira, do Bangu. A gente vai falar bastante da carreira do Márcio. Tudo bem, Márcio? Que prazer tê-lo aqui no podcast Papo com Papo. Muito obrigado por ter aceito o convite. Você que a semana passada estava em Santos, você falou, não, mas vou chegar no final de semana, terça eu estou lá. Tudo bem, Márcio? Tudo bem, Michele, um grande abraço. Um pouco rouco ainda da viagem, né, da chuva lá em Santos. Mas o importante é que a gente está bem aqui, com saúde, e te agradeço de coração pelo convite aqui, né? Já que você sabe que, para mim, você é uma pessoa muito especial. Ô, Márcio, você pegou uma chuvinha lá em Santos, né? Você esteve lá, acho que na semana passada, com o Meninos da Vila. A gente vai falar também da Escolinha, parece que teve uma chuvinha lá. É, exatamente. Nós tivemos aí, no jogo de terça-feira, chuva de manhã e de tarde. Na quarta-feira, fomos ver assistir o jogo do Santos e Corinthians, né? Pela Copa do Brasil, Copa, né? Copa do Brasil, levamos a garotada para acompanhar esse jogo lá. E, infelizmente, o jogo estava com chuva, né? Mas o importante é que a molecada conheceu a Vila Belmiro. O Santos venceu de 1-0, também já não valia mais nada para o Santos, já que tinha que vencer num placar de 4 ou 5 gols, né? Para poder continuar na Copa do Brasil. Mas o importante foi o passeio, onde nós tivemos aí, fizemos uma boa campanha na Copa Meninos da Vila, e a rapaziada conheceu a Vila Belmiro. Isso que foi realmente mais importante. Deixa eu mandar um grande abraço aqui aos nossos parceiros aqui do podcast
Papo com o Papa. Sumiu até meu papel aqui, viu, Watson? Eu quero mandar um grande abraço primeiro ao Emílio, lá da Montreal Portas e Janelas. O Emílio é palmeirense, né? Tá brabo com o VAR. A gente vai poder repercutir um pouquinho do VAR, né? Essa derrota do Palmeiras nos pênaltis. Tá na liderança do brasileiro, mas ele não engoliu, não. E com razão, né? O VAR foi muito polêmico no jogo Palmeiras e São Paulo. Foi ajudado. Contra o Cuiabá? Uma falta no... Pequeno empurrãozinho lá. Exatamente. Grande Emílio, grande abraço para você lá da Montreal Portas e Janelas da Tiradentes. Um grande abraço ao filho do Emílio, Kelvin Roberto, corintiano. Kelvin, né? Kelvin também é radialista aqui na nossa querida cidade de Marília. Deixa eu mandar um grande abraço também ao Roberto lá da Copical Tintas. Tá pertinho do Emílio lá, Copical Tintas, também na Tiradentes. Grande abraço ao Roberto, também ao Luizão. Pessoal, também conosco da C&M Corretora de Seguros. Precisando de seguros, procure a C&M Corretora de Seguros. O Fabrício, a Raquel, a Cláudia, todo o pessoal lá da C&M no bairro Maria Isabel. E conosco também o Carlinhos, lá da Elétrica Avenida, na Sampaio Vidal. Grande abraço ao Carlinhos. Está precisando aí de materiais elétricos de alta e baixa tensão, procure o Carlinhos lá na Elétrica Avenida. Grande abraço ao Carlinhos, a Miriam, todo o timaço lá da Elétrica Avenida. O Carlinhos é corintiano, Corinthians está na cola do Palmeiras ali no Campeonato Brasileiro. A gente vai falar também de Campeonato Brasileiro, vou querer os palpites do Márcio aqui, né, do nosso quadro aqui, palpites do Papa, né, o bolão do Papa, porque nós temos aí, hoje teve sorteio da Copa do Brasil, né, Márcio Rossini, nos confrontos aí das quartas de final, Atlético Goianiense e Corinthians, Fortaleza e Fluminense, São Paulo e América Mineiro e Flamengo e Atlético do Paraná. Flamengo pegando o time do Felipão aí nas quartas de final. E vamos ter Sul-Americana, Libertadores. Mas por enquanto vamos falar de Márcio Rossini, essa carreira brilhante aí no futebol. E começou aqui em Marília. Aliás, o Márcio é mariliense, né, Márcio? Exatamente. Eu sou nascido em Marília e antes de iniciar minha carreira como atleta profissional, né, como jogador de futebol, eu era nadador do Iara, né? Então é nada a ver. Olha só. Nada a ver, dos 10 aos 15 anos, eu participei. Quem que era o técnico lá do natação? Otaviano Dias Bastos e o Wilson. Então eu cheguei até a disputar o Troféu Brasil, o Júlio Delamare. Aí eu passei para o futebol com 15 anos, já com 17 chegando ao profissional. Foi uma ascensão muito rápida, mas a gente tem orgulho, né, de ser marilhense, orgulho de ter iniciado a carreira no Marília Atlético Clube. A gente sempre procurou levar bem alto o nome da cidade, o nome de Marília, o nome do MAC, por onde eu passei, nas equipes onde eu passei, seleção brasileira. Então sempre para mim foi um orgulho de citar que eu tive o prazer de iniciar minha carreira no Marília Atlético Clube. No Marília. A gente vai te interrompendo, Márcio, é que o pessoal está interagindo e você que quer fazer pergunta para o Márcio Rossini, né? Só entrar no nosso chat aqui do YouTube. O Marcelo Routes, que é um grande amigo meu lá da cidade de Manduri, hoje ele mora em Avaré. Deixa eu mandar um grande abraço para você, Marcelo, que é São Paulino, ao professor Dema, né? Professor Dema, inesquecível, nosso professor de geografia, também morando em Avaré. E o Marcelinho, numa época, morou em Bauru. E você teve uma passagem pelo rival do MAC, o Noroeste, um grande xerifão, gente boa demais. Marcelo está te mandando um abraço, viu, Márcio? Um grande abraço ao Marcelo. Lembra de você lá no Noroeste também, olha. Nós tivemos aí uma grande equipe, né? No ano de 91, eu saí do Internacional, vim para o Noroeste, na época que tinha o Bingo em Bauru, né? Cláudio Amantini. Sim. E montou uma equipe muito forte, inclusive nós tivemos o acesso... no Campeonato Paulista, onde o São Paulo estava na Série A2. Todo mundo fala que São Paulo nunca caiu, né? E o Noroeste jogou dois jogos contra o São Paulo, 0-0 em Bauru e 0-0 no Morumbi. No Morumbi. Aí subiu São Paulo e Noroeste. E quase no Brasileiro também a gente subiu. E também tive orgulho de ter passado como técnico no Noroeste, né? Em duas ocasiões aí, livrando o Noroeste em uma época do rebaixamento. E fazendo uma bela campanha no ano de 91 como atleta. O pessoal está te mandando um grande abraço aqui. O Mauro César Belotti, né, parabenizando a gente pelo programa. E falando que é muito bom, muito bacana trazer ex-atletas
para vermos bons papos. E o Márcio Costini foi um grande profissional e é uma grande pessoa. Mauro Belotti, né? Grande Maurão, grande abraço, irmão. O Paulo Miller, que é preparador físico, né? Que você conhece também, opa, Paulinho Miller. Paulo Miller tá lá no... um excelente profissional. Está aqui em Marília tá agora. Está no Liberdade lá, a nova equipe que o Caicai está montando aí, né? Está te mandando um grande abraço também. Kikinato, você conhece muito bem o Kikinato, né? Márcio está na história dos maiores profissionais do futebol de Marília. Líder nato, vestiu a faixa de capitão de todas as equipes que jogou, inclusive da seleção brasileira. A gente vai falar, depois tem um gol que a gente vai mostrar do Márcio pela seleção. Tudo, ah, o Márcio era um zagueiro que jogava firme, às vezes batia um pouquinho, né? Não batia não, né, Márcio? Isso é coisa da... jogava firme, né? É, zagueiro tem que jogar firme, jogar, né? Jogar firme. Porque era difícil você encontrar um Serginho Chulapa pela frente, o cara dando cotovelada. Então, se você não desse uma chegadinha, quem chegava era os atacantes. Você depois jogou muito tempo com o Serginho também, opa, né? Opa, tive o prazer de jogar com o Serginho no Santos. Tem uma amizade que... Com certeza, até hoje a gente tem uma amizade muito grande. Bom, o Zé Carlos Amaral lá de Santo André, boa noite Michele, boa noite Márcio, Santo André também nos acompanhando, viu Márcio? Deixa eu ver aqui, o Marcelo Holtz, né? O Marcelo lembra do Noroeste, viu? Já participei da Sangue Rubro, sempre respeitou as cores do Norusca, aliás, onde o Márcio jogava, ele era o profissional, né? Respeitava mesmo e tem que ser assim, né Márcio? Com certeza, eu acho que a gente tem que colocar respeito e também... ter uma postura, né, de realmente de um atleta profissional que está defendendo uma agremiação. Então, para mim, não interessa que eu saí do MAC e fui no maior rival, que é o Noroeste, e cheguei lá, a disposição foi a mesma, a gente teve um belíssimo acesso, perdemos para o Guarani, quase subimos para o Campeonato Brasileiro, da Série B para a primeira divisão do Campeonato Brasileiro, tivemos aí um empate em Campinas, jogava pelo empate em Bauru, né? E só que nesse jogo de final aí, eu e Vitor Hugo ficamos fora, a zaga titular ficou fora desse jogo a contra o Guarani. A zaga que não batia também, não, conhecia o Vitor Hugo também, viu? É, boa zaga. Jogaram no MAC também, né? É, o Vitor Hugo jogou no MAC também. Jogou também. Jogou, né? Fizemos uma zaga muito boa lá em Bauru. Um grande abraço ao Thiago, né? O Thiago tá lá em Maresias, mandando um abraço pra gente e pro Márcio, ó, duas feras. Papo de quem conhece o esporte. Ah, Tiagão, o Márcio conhece e jogou em grandes clubes. Vamos continuar com a tua... Ah, sabe quem está te mandando um grande abraço aqui também? O Zé Roberto, JR. Você vai lembrar bem, opa, do JR, repórter grande também. Grande JR, um abraço, Jotinha, meu irmão. O Márcio foi um grande jogador, sempre firme e leal. Saudades de entrevistá-lo na rádio. É, Jotinha. Tempo bom, Jotinha. Jotinha, nosso irmão, mora lá no JK. Grande abraço ao JR, a Sueli, né? O JR andou, arrumou uma esposa de Manduri, rapaz. Eu sou de Manduri, ele conseguiu arrumar uma esposa de Manduri. Grande abraço a Sueli, a Roberta, que é a filha aí do Jota e também da Sueli. Grande abraço ao Nenecão, que é irmão do JR, né? Grande Neneca. É, dona Celina, que tá lá no JK também. Nenecão e a dona Celina no JK. E o JR mora no Figueirinha. Vamos fazer justiça aqui, que ele mora lá no Figueirinha. Ô, é Figueirinha, tudo Zona Norte. Tem o pesqueiro, tem o pesqueiro lá. Hein? Tem pesqueiro lá? É, Figueirinha tem. Marcel, voltando à tua carreira, começando no MAC, o Jorginho teve aqui algumas edições e falou, naquele título da Copa São Paulo, o MAC ganhou sem eu, sem o Márcio e sem o Paulo César, né? Vocês estavam na seleção brasileira, né? Exatamente. Um fato inédito, né? Para a cidade de Marília, para o próprio MAC. É, onde a equipe do Maquinho, né, foi campeão da Taça São Paulo, sem três titulares, né, que era eu, o Jorginho e o Paulo César, goleiro. Então você vê a potência que era, né, as categorias de base do Marília naquela época. Então, há uns tempos atrás aí encontrei com o Alisson, né, que comanda o futebol hoje, que o Marília depende das categorias de base, né? E tanto é que as categorias de base voltaram esse ano, né, para disputar o Campeonato Paulista. E é muito importante, né, você ter uma base para poder manter o profissional. Você vê a dificuldade que os clubes grandes têm hoje para manter a equipe profissional, o caso do Santos, né? Que a gente tem uma escolinha aqui em Marília do Santos Futebol Clube. Então, se não tiver aquele investimento nas categorias de base, difícil sobreviver, né? Principalmente as equipes do interior. E hoje até os clubes grandes estão precisando da base. A gente vê o exemplo do São Paulo, que está
com muitas dívidas também. E o Rogério Ceni fala, precisamos formar jogador, temos que lançar jogador. Com certeza, que nem o São Paulo agora vendeu o Sara, né? É. Para poder fazer novas contratações. O Santos vendeu o Kaique para ter a possibilidade de fazer aí novas contratações para reforçar a equipe. Então você vê que tanto o São Paulo como o Santos é a oportunidade. E o Corinthians também, né? Quantos jogadores estão aí, viu? Olha essa foto aí, Márcio Rossini. Isso aí era o xerife da vila. Xerifão da vila? Bons tempos, né? Bons tempos, hein? Lá, xerife da vila. Essa aí foi em 83, né? Quando eu fui para a seleção. Isso aí no Campeonato Brasileiro, né? De 83, onde sou um vice-campeão brasileiro, num jogo contra o Flamengo. Eu me lembro bem desse jogo em 83, eu morei em Curitiba e o Atlético do Paraná chegou na semifinal e perdeu para o Flamengo de 3-0 no Maracanã. Aí teve o jogo da volta em Curitiba. Você que fez esse gol aí, driblando o goleiro e tudo, Marcio? Lógico, ia falar aquela habilidade. Nossa, que corte no goleiro. Caiu o goleiro, então. Jogada de zagueiro, né? Aí, jogada tá de zagueiro, de zagueiro que sabe jogar, né? Que beleza, hein? Olha lá, gol de falta. Nossa senhora, hein? Rapaz, que chute foi esse, hein? Bola na gaveta, hein? Tempos bons, foi Santos e Botafogo de Ribeirão, que a gente tá vendo aí, né? Exatamente. Que golaço, Vila Belmiro, né? Inclusive eu fui o terceiro maior artilheiro, né? Como zagueiro, né? Do Santos Futebol Clube, né? No gol do Márcio contra Ponte Preta. Essa aí foi a final, né? Santos e Corinthians, 84. Morumbi lotadinho, hein? Lotado. Aragão apitando, olha lá. Aragão apitando. O Aragão fez o gol pro Palmeiras, né? Você tava naquele jogo? Tava. Jorginho saiu comemorando. Jorginho chutou, a bola ia pra fora. Jorginho falou bastante desse lance aqui, viu? São coisas que nada explica. Paulo Zidoro, quem? Fala pra gente ali, Marcos. Paulo Zidoro, Demas, Zé Sérgio, Serginho, Rodolfo Rodrigues. Que time realmente o Santos, campeão paulista, né? Tinha um time, do Corinthians. Exatamente. E 83 também se era quase... Se não me engano, o cruzamento do Humberto e o gol do Chulapa, né? Cruzamento do Humberto e o gol do Chulapa. É mais um gol seu aí, Márcio, ó. De cabeça contra o Santo André. E aí, Tecão? Teco é o Zé Carlos que participou com a gente aqui, né? Em 86 você vai pro Bangu, depois pro Flamengo... A gente vai falar dessas passagens aí, marcantes. Aí retornei para o Santos, né? Em 90 o xerife volta aí, ó. Patrocínio da Coca-Cola, pênalti e mais gol do Márcio Rossini aí, ó. Inclusive quando eu voltei para o Santos em 90... Contra o Corinthians, né? O Santos estava numa situação difícil, né? Brigando nas últimas colocações lá. Ainda eu voltei e fiz dois gols importantes, Mogi Mirim, esse contra o Corinthians. Apesar desse jogo aí contra o Corinthians, nós perdemos de 3-1, mas em Mogi Mirim eu fiz o gol, a gente ganhou e deu uma aliviada para o Santos nessa época aí. Em Santos e Corinthians, olha, o Márcio falou 3-1 mesmo, foi em 1990. 90 foi ano que o Corinthians ganhou também o Campeonato Brasileiro, né? Vendo lances aí do Márcio Rossini, né? E vamos ter um gol do Márcio aí, depois acho que o Atos tiver aí, seleção brasileira, hein? Dá pra parar aí, Atos? Vamos ver o gol primeiro, porque o gol é sensacional, hein, Márcio? Jogada ensaiada lá, João Paulo, jogada de ensaiada do Santos. João Paulo bateu. De chaleira foi esse gol? De chaleira, né, calcanhar. Aí o Sócrates veio abraçar, que é o Magrão chegando. Pedrinho lá, ali, o lateral esquerdo? Pedrinho, olha o Magrão, lateral esquerdo, olha o Magrão aí, ó. Sócrates. Aí vai dar pra ver legal o gol. Rapaz, no primeiro, antes até do primeiro pau ali, uma chaleira e a bola entrou no ângulo. Foi um dos gols realmente mais bonitos, não do Márcio Rossini, um dos gols mais bonitos sim, da seleção, com certeza, né? Sempre que quando o Brasil jogava contra a Suécia, eles mostravam esse gol. E essa imagem aí foi uma homenagem que nós tivemos lá em São Paulo, lá, né? Foi em São Paulo isso? Foi, tivemos uma homenagem lá em São Paulo do título de 84. Aí o Márcio falava, não sei o que o repórter ali perguntou, né? Aí o Márcio falava da espinha dorsal do time do Santos. Começava com Rodolfo Rodrigues, uruguaio, que goleiro fantástico. Maravilha, fantástico. Passava por Márcio Rossini, o zagueiro, Dema volante. Serginho jogava Chulapa. Tranquilo também, o Dema quase não batia. E o Chulapa lá na frente. Paulo Zidoro e Humberto ainda, né? Paulo Zidoro e Humberto. Pra dar uma matadinha, chegava... Os atacantes chegavam já meio cansadinhos lá na frente, né? Ô Márcio, tem uma história legal aí que o Chulapa tomava...
porrada lá do zagueiro lá, depois ele falava com você. É, o Serginho é... Quando vocês estavam no mesmo time. Exatamente, quando o Serginho chegou no Santos, o Milton Teixeira até me chamou, que eu joguei contra o Serginho aqui, contra o Marília, Marília de São Paulo, o bicho pegou. Aí quando ele chegou em São Paulo, nós tivemos vários jogos contra e sempre teve atrito, né? Não tinha boca, que o Serginho dava cotovelada, a gente também aguentava, né? Que eu era forte também. Aí quando chegou em 83 no Santos, o presidente, o Milton Teixeira, me chamou na sala dele que o Santos tinha contratado o Serginho Chulapa. E quando eu cheguei, o Serginho estava de costa, né? Na porta, onde que eu entrei. Aí eu dei um tapa nas costas dele, falei, aí, negão, seja bem-vindo. Ele levantou aquele bitelo negrão e falou assim, aí, alemão, agora nós estamos do mesmo lado. Que legal. E aí, do mesmo lado, quando ele apanhava lá na frente, ele já chamava você e falou, ei, como é que é, alemão? Exatamente. Ele tomava a primeira porrada na frente, ele já dava um grito, né? Ele não via perto de mim, não. Já dava um grito já para assustar os caras. E aí, alemão, você não tá vendo, não? Não vai fazer nada? Tô batendo em mim aqui. Aí os atacantes falavam, vi, já vai começar. Vai começar. Mas era uma equipe muito boa. Época boa, 83. É, nós só não fomos campeões porque eu, o Demi e o Lino ficamos fora da final. A gente falando do Aragão, que você vê que a melhor campanha do campeonato, 83, era do Santos. E então a gente teria que fazer o primeiro jogo no Maracanã e o segundo no Morumbi. E foi ao contrário, o primeiro jogo foi no Morumbi. E um árbitro paulista apitando, José de Assis Aragão. Tava eu e o Dema e o Lino pendurado, né? Aí os três tomaram o cartão amarelo. Coincidentemente, os três tomaram. Tirou, consequentemente. E aí ficou o jogo da final, ficou fora eu, o Dema e o Lino. Então é Maracanã lotado, acho que o maior público do Maracanã. Inclusive eu tinha sido convocado para a seleção brasileira e fui assistir o jogo. Não consegui chegar nas tribunas de honra para poder assistir o jogo. Quando eu cheguei, que eu consegui uma brechinha para ver o jogo, Santos tomou 1-0. Aí eu já desci pro vestiário e falei, hoje a coisa tá complicada. Porque o Flamengo tinha um timaço, né? Mas o Santos completo ia dar trabalho. Mas infelizmente, parece que estava... Ganhou o primeiro jogo no Morumbi, 2-1. Ganhamos no Morumbi 2-1, era para ganhar uns de 3, 4, mais ou menos. É. E aí nessa final aí, que era para ser no Rio o primeiro jogo e no Morumbi o segundo jogo, já deu para sentir que... Eles inverteram. As coisas estavam bem estranhas, né? Pedro Azevedo está mandando um grande abraço aqui também. Papo gostoso sobre futebol, pessoas gabaritadas. Grande Pedro, muito obrigado. O Marcos Mainardi lá de Curitiba, Campo Largo, Curitiba ali. Falou que só golaço, hein? É, o homem também fazia gol, viu, Marcão? O Sandro Zanardo, lá de Manduri, grande Sandro. Sandro mandando um grande abraço pra gente e pro Márcio. Grandes esportistas mostrando que entendem do assunto. Grande abraço ao Sandro, a Cleo, ao seu Luiz, tio Luiz, lá, melhoras aí pro tio Luiz, tá com 88 anos, né? Teve um probleminha, mas agora já tá de alta, né? Graças a Deus já tá saúde, em casa. Saúde, né, seu Luiz? Saúde. É, seu Luiz Zanardo, grande tio Luiz lá. Grande abraço, pessoal, e continue participando com a gente aqui. E o Márcio, a gente falava do MAC, né? O Márcio ficou aqui muito tempo, né, Márcio? Depois do profissional, né? Ah, sim, depois do profissional eu parei como atleta, né, em 95, e já dei a sequência, né, como técnico, né, na época do Eli Biscro, e ficando praticamente aí 10 anos como técnico, né, mas infelizmente eu tive que parar como técnico, minha mãe e meu pai começaram a ter problema de saúde, então em vez do futebol achei melhor família. Cuidar da família, porque eles cuidaram de mim, né, eles que sim, me deram toda a estrutura, né, de eu ter sido um atleta profissional, de respeito, me fez um homem, né, então jamais eu poderia deixar meus pais aí em segundo plano e continuar na carreira de como técnico, então achei melhor ficar em Marília cuidando dos meus pais. Mas vamos falar um pouquinho, voltar um pouquinho essa carreira de zagueiro aí, de jogador realmente. Do MAC você depois passou por grandes clubes, hein? Além do Santos, né, que marcou, mas tem Flamengo, tem Internacional, tem o Bangu, na fase áurea do Bangu, do saudoso Castor de Andrade, Inter de Porto Alegre, né? Você teve uma carreira brilhante, né, Márcio? Graças a Deus, e uma carreira de sucesso, né, meu modo de entender, onde que eu passei, sempre fui capitão das equipes, sempre fui líder,
tanto dentro como fora de campo. É um profissional 100%. Nunca faltei um treinamento, me dedicava ao máximo, tanto nos treinamentos como nos jogos. Então a gente fez por merecer ter essa carreira brilhante, né? Então eu iniciei, como a gente falou, iniciei minha carreira no Marília. Em 80 fui para o Santos Futebol Clube, permanecendo durante 6 anos, né? Depois eu tive uma passagem de 3 anos e meio também pelo Bangu, na fase áurea do Bangu. Inclusive fomos campeão da Taça Rio, invicto, vencendo o Botafogo por 3-0 no Maracanã. E a gente tinha um timaço também, Mauro Galvão, Arthurzinho, que jogou no Corinthians. Sim. Gilmar, goleiro, Marinho, ponta direita, que chegou à seleção brasileira. E nós tivemos aí uma excelente passagem também pelo Bangu. Depois do Bangu, fui para o Flamengo, disputei o Campeonato Brasileiro pelo Flamengo de 89. Em 90, retornei ao Santos, né? Retornei ao Santos, onde passou o gol ali contra o Corinthians. O Santos estava numa situação difícil. E o Marcelo Teixeira, na época, me procurou se eu tinha interesse em voltar. Grande presidente do Santos. Exatamente. Hein? Pai e filho, né? Milton Teixeira e Marcelo Teixeira. E o Marcelo ajudando o Santos até hoje, né? Um grande amigo, graças a Deus, a gente fez muita amizade em Santos, onde grande praticamente Santos, foram quase 300 jogos pelo Santos. Então, eu tenho um orgulho muito grande de ter participado dessa trajetória do Santos. Aí, voltando ao Santos, depois fui para o Internacional, de Porto Alegre. Aí, do Internacional, vim para o Noroeste de Bauru, né, onde nós tivemos o acesso aí à primeira divisão, quase tivemos o acesso também para... Ali que você formou a dupla com o Vitor Hugo. Exatamente. Aí o time era forte, né? Era Barbirotto, Gilberto Costa, Vitor Hugo, Ronaldo Marques. Gilberto Costa chutava forte, chutava, né, chutava forte. Então a gente tinha uma Barbirotto, né? O Marquinhos Capixaba, lateral. Então o Noroeste montou um timaço, né? Então depois do Noroeste eu fui pro Tigres do México, 92, 93. O Tigres é de Monterrey, o Tigres falava é aí. De Monterrey, lá tem o Monterrey e tem o Tigres, né? Tanto é que, uns tempos atrás, aí disputou a Libertadores todos, tirou, né, um time brasileiro das finais. Se eu não me engano, foi o Palmeiras, não me lembro com quem jogou, mas era uma equipe de alto nível também, né? Depois, no retorno, fui jogar na São Carlense, onde o Giovani, que jogou pelo Santos, era banco. Você vê o timaço também. O Paulo Leme? Paulo Leme estava lá na São Não, tá, quem estava lá era o goleiro que era do Palmeiras, me fala a memória, a zaga era eu, Vitor Hugo, novamente, aí tinha o Chiquinho jogando Fluminense, tinha o Gilson Batata, Giba. São Carlense tinha realmente um timaço. Tinha um timaço, e o Giovani era reserva, para você ver o time que a São Carlense tinha. Em 95 eu vim encerrar minha carreira no Marília Atlético Clube, onde era meu sonho encerrar, onde eu iniciei. E também dando a sequência como o início como treinador também. Eu me lembro, né, como repórter de campo, fiz alguns jogos do Márcio, né, já no Marília Atlético Clube, né? Eu estava até comentando com o Márcio antes do programa. Teve um jogo imprudente lá que o lateral direito foi expulso no comecinho. Zanzibar, técnico do Márcio. Márcio, agora você faz a lateral. Eu não. Que jeito. Correr atrás. Lateral com 35 anos, parando. Atrás falei, não tem como. Pessoal que corria, né? Que coisa, né? O futebol é engraçado, né? Engraçado. Tanta molecada pra colocar de lateral, pô, botou um veterano. Veterano pra correr atrás do... Naquela época tinha ponto esquerdo. Era ponto esquerdo. A maioria jogava no 4-3-3, né? Era um volante só, era 2 meia, ponto direita, ponto esquerda. Todo mundo jogava pra cima, né? Não tinha esse negócio de jogar com 3 volantes, não. Um a menos, foi um sufoco danado esse Corinthians em cima. O Corinthians fez 1-0, mas no final o Márcio não aguentou, distribuiu uma lá e acabou sendo demais. Ele tava com 45. Aí já tava. No segundo tempo, mas já tava. O Márcio tava encerrando a carreira, né? São histórias realmente a gente não esquece. Vou mandar um grande abraço pra Ivone Berto lá em Manduri também, não perde um. Papo com o Papa, grande Ivone, grande abraço para você. A Maria Eunice lá em Manduri também, o programa está ótimo. Bela época em que o futebol era futebol. Hoje mudou muito, né, Márcio? Tá muita manha, né? Você não pode encostar em ninguém, você não pode comemorar um gol, tudo é punição, cara. Sabe? E tem o VAR aí, que agora tem VAR, a bola bate na mão, é pênalti. É um mas ninguém sabe louco, o que acontece, né, no VAR. É opinião de um, é opinião de outro, é diferente. Com o VAR tá tendo polêmica, cara.
Se tem polêmica, deixa como antigamente, pô. Deixa os caras comemorar, ir pra torcida, tirar a camisa. A emoção do futebol é o gol. Pô, os caras estão ficando muito chato, né? Os caras estão proibindo tudo, cara. Né? E molhando o campo para jogar. Pô, tem que fazer. Se quer correr, vai fazer atletismo, pô. Não é futebol. Futebol é espetáculo, é dar um chapéu, fazer um gol de falta. Hoje ninguém faz mais gol de falta, porque entrou o fisiologista dentro do futebol e o cara quer adivinhar quando vai machucar. Então o cara não pode ficar batendo falta, o cara não pode bater escanteio, o cara não pode fazer mais nada. Eu acho isso muito interessante, né? A gente às vezes, principalmente as entrevistas do Rogério, não, porque a gente tá acompanhando, o cara já tá propenso a ter uma lesão, né? É Deus, coisa, né? O cara virou Deus, né? O cara vai adivinhar quando vai machucar. Tem uma lesão. Ah, isso é brincadeira. Vida, não. A gente jogava de quarta e domingo, fazia coletivo de sexta-feira. E o coletivo, sabe? Antigamente era subia, 90 minutos. Subia, né? Arquibancada, eu tô bogando o Abreuzão, sobe e desce, fazia caminhada na cascata. E hoje os caras jogam de quarta e domingo e tá cansado. Então, tá vendo, Marionês? Como que o futebol realmente, naquela época, o futebol era realmente futebol. Tem uma pergunta para você aqui, Márcio. Antes de eu mandar novamente um grande abraço pro Emílio, lá da Montreal Portas e Janelas, ao Kelvin Roberto, né? Precisou de portas e janelas, é com a Montreal Portas e Janelas. O Emilhão cobre qualquer oferta. Emilhão, que é palmeirense, o líder do campeonato brasileiro. O Palmeiras está aí buscando o tri da Libertadores também. Grande abraço ao Roberto, da Copical Tintas, lá na Tiradentes também. Roberto, Luizão, todo o pessoal lá da Copical Tintas. Grande abraço ao Fabrício, a Raquel, a Cláudia, lá da CM Corretora de Seguros. Seguro só com corretor de seguros, procure a CM Corretora de Seguros. E o Carlinhos, lá da Elétrica Avenida. Carlinhos, a Miriam, toda a família lá da Elétrica Avenida. Materiais elétricos de alta e baixa tensão, Elétrica Avenida, na Sampaio Vidal. Ô Márcio, Pedro Azevedo, né? Seria até um próximo tema, mas vou fazer a tua pergunta aqui, viu, Pedro? O que o Márcio está fazendo hoje? A camisa do Santos já dá uma dica aí, viu, Pedro? Mas o Márcio vai responder a tua pergunta, né? É, como eu estou cuidando dos meus pais, Pedro, eu não posso sair de Marília, né? Então fui a Santos e trouxe a escolinha Meninos da Vila do Santos para Marília. Nós temos aí já 3, 4 anos. É uma franquia aqui? É uma franquia. É oficial, né? A escolinha oficial do Santos, é onde a gente teve a parceria com o Iara Clube de Marília, né? Queria mandar um abraço ao presidente, ao Vitor. Ao Vitor Moreno. Ao Maurinho, o vice-presidente, que nós, com essa parceria aí, a gente tem uma estrutura maravilhosa lá no Iara Parque, dando totais condições aí para os meninos realizarem um bom trabalho e quem sabe, né, num futuro próximo aí ter realizado um sonho, né, de no futuro ser um atleta profissional. Então a gente trouxe o Santos para Marília e graças a Deus a gente tá trabalhando lá nas categorias de base para quem sabe no futuro eles alcançarem, né, o que eu alcancei. Então isso aí é a maior alegria que a gente tem, nós que jogamos futebol, é ver um garoto aí que tem futuro, o garoto se dedicando, e se não for um atleta, que seja pelo menos um homem, né? Então a gente ensina muito isso aí, o caráter do ser humano, o caráter de ser um homem, isso é muito importante. Muito importante. Vamos falar um pouquinho mais da escolinha então, é lá no Iara Parque, todo dia, como é que... Isso, horário que é o treinamento lá? Todos os dias, na parte da manhã também a gente tem, né? E segunda e quarta, e de terça e quinta. De sábado a gente sempre participa dos campeonatos da cidade, das escolinhas aqui. Um abraço a todos os professores das escolinhas de Marília aí, que a gente que organiza o campeonato. Nunca nós tivemos um problema, então é dessa maneira que a gente consegue fazer o cidadão, né? Acima de tudo. Então nós estamos no Iara Parque, aberto aos associados do Iara e também quem não é sócio do Iara. Então a gente tem um trabalho muito profissional. Eu que dou aula, eu e o Wagner Fernandes, que jogou pelo Grêmio também, na época do Felipão. Então a gente gosta de dar um trabalho de fundamento, né, nas escolinhas, né? Hoje é coisa que o pessoal está deixando um pouquinho de lado, né? Então solta a bola ali e deixa a molecada correr. O importante do início de um atleta é o fundamento. Nós que tivemos como professor... E é na base isso, exatamente, né, exatamente. Nós que tivemos um professor aí dos melhores, né, o Pupo Gimenez. Então a gente tem muito a ensinar esses atletas aí pelo currículo, né? Pela experiência que nós tivemos dentro do futebol. Para você que está acompanhando o Papo com o Papa pela TV Mais, o canal 13 da Life, um grande abraço.
Aproveitar e mandar um abraço para o Edgar, que é o grande comandante lá da TV Mais em Marília, mais quase 30 cidades aí de toda a região. Grande abraço para você que está ao vivo na TV Mais, o canal 13 da Life. Grande Edgar, muito obrigado pela parceria, viu, Edgar? Ô Márcio, que faixa etária você está trabalhando lá com os meninos da vila? A gente trabalha a partir de 6 anos, 6, 7 anos, vai até o sub-17. Até o sub-17. Inclusive, nós tivemos em Santos agora, né, é que era para ter um campeonato antes da pandemia do sub-15. Então, o Santos realizou essa Copa Meninos da Vila sub-17, que era 2 anos atrás por causa da pandemia. Você que vê que dificuldade que tiveram esses meninos, praticamente 2 anos perdidos, né, por causa dessa pandemia. E agora, aos poucos, né, a gente está voltando aí a realizar as avaliações pelo Santos, né, e participando também das Copas Meninos da Vila. Que legal, né? Então, de vez em quando vai para Santos lá? Sim, com certeza. E os meninos que são aprovados nas avaliações oficiais do Santos, né, que apesar de ser uma... Quando eu falo de vez em quando, você leva a rapaziada para conhecer Vila Belmiro, participar do jogo. E evidente, quem se destacar, o Santos tem a prioridade, né? Com certeza. Então, você vê que é uma emoção muito grande. Nós tivemos aí, antes da pandemia, nós levamos o Sub-11 para assistir o jogo do Santos. Você vê a alegria. A molecada não acredita, né, que está dentro da Vila Belmiro ali, assistindo um clássico, né? Como aconteceu agora, na quarta-feira passada, nós fomos assistir Santos e Corinthians, né, pela Copa do Brasil. Então, é muito emocionante e gratificante, não só para a gente, como principalmente para os alunos, né? Que tem no futuro aí um sonho de quem sabe um dia ser ele que possa estar lá dentro, né? Sem dúvida. Olha, o Bruno Farias, ex-jogador do Max, você lembra bem do Bruno Farias, opa, né? Grande Bruno. O primo dele, o Andrezinho, lá de Panorama. Aliás, o Bruno mora lá, né? Opa. Naquela região lá. Está perguntando sobre o gol de chaleira que você fez com a seleção brasileira em 83, né? E mandando, o Bruno está te mandando um abraço e sucesso no projeto Meninos da Vila. O gol de chaleira a gente já mostrou aqui, mas podemos falar um pouquinho mais, Bruno, né? Ô, Bruno, vai mostrar o gol de novo aí, meu irmão. Grande abraço aí, abraço a você, ao pessoal de Panorama, que a gente sempre nas férias, e a gente ia fazer jogo beneficente em Panorama. Já falei pro Bruno, terça-feira que ele estiver aqui em Marília, né? Por favor, para ser o nosso convidado. Com certeza, né, Brunão. Show de bola, meu irmão. Grande abraço. E esse gol de chaleira foi ensaiado, então, Márcio? É, jogada ensaiada do Santos. Santos. O João Paulo bateu o escanteio. Papa da Vila e o xerife da Vila. Você vê que ele bateu o escanteio rápido. Ele colocou a bola no chão, levantou a cabeça e já veio bater rápido, né? E a jogada era... Mas era bom jogador também, não, João era Paulo, realmente essa jogada, porque contra Portugal, eu corria no primeiro pau, desviei, o Careca fez gol no segundo pau, o Sócrates também. Então a jogada é de eu entrar no primeiro pau. Mas como eu passei da bola, a alternativa foi jogar no ângulo. Jogar no ângulo, de chaleira no ângulo, né? Foi realmente um golaço. Daqui a pouco o Atos coloca de novo pra gente o gol do Márcio Rossini, né? Com a camisa da seleção brasileira, foi em Estocolmo, lá na capital sueca. Isso. E graças a Deus. 83. Em 83, Aliás, em 83 você foi vice-campeão da Copa América pela seleção brasileira, exatamente, né? Exatamente. Eu fiz um total de 15 jogos pela seleção brasileira, né? Disputei a Copa América, que na Copa América, na época, era jogos de ida e volta, né? E, né, infelizmente, nós perdemos por Uruguai a final na Bahia, né? Empatamos no... Aí, Andrezinho, olha o gol aí, Andrezinho. O Andrezinho lá em Panorama, o primo do Bruno Farias, né? É, nem o Magrão fez um desse, hein? João Paulo ali, como jogava a bola esse João Paulo também, né? Olha o Magrão aí, que saudades de Sócrates. É, grande pessoa, grande ser humano. Você conheceu bem o doutor também, né? Nossa, uma pessoa maravilhosa, né? Tanto dentro como fora de campo, né? Sempre foi um líder, né? Dentro e fora de campo, uma pessoa maravilhosa. Infelizmente, a gente perdeu muito cedo, né? Perdeu muito cedo, realmente, pai, e deixou muita saudade, né? Mandar um grande abraço ao Fábio Conte, né? Na audiência do amigo Márcio Rossini. Fábio Conte é nosso companheiro de trabalho lá, grande jornalista e radialista também. Quem está te mandando um abraço aqui, Márcio, é o Wilson Brasil. Brasil, né? Boa noite. Grande Márcio, sempre nos encontramos os amistosos do Marília Master. Abraço do seu amigo Brasil, aí, ó. Grande Brasil, esse meu parceiro. Esse Marília Master tem jogado, Márcio? Quando dá pra jogar 10, 15 minutos, ainda dá. É? Faz umas 10 linhas de impedimento e sai. Tá certo. Outro amigo nosso aqui, viu, Márcio? O Luciano Vilela, né?
nos parabenizando e mandando um grande abraço ao nosso amigo e xerife Márcio Rossini. Grande Vilela. Luciano Vilela é o nosso chefe da vigilância sanitária aqui em Marília. Grande, doutor grande. Luciano Vilela. Luciano, e joga lá no Iara, hein? Oi? Joga no Iara, bom jogador, doutor joga Luciano. Joga lá? Opa! Ai, que beleza. Você joga lá também, Márcio? Ah, não tá dando muito, não. Os caras estão. Tá... É, eles estão me cobrando como se eu estivesse jogando ainda, então deixa quieto, não dá mais. Não... Gente, a época do Márcio de jogador. Agora é ponta direita. Não ponta volto, direita, não agora. Passo do meio de campo, não volto para marcar nada. Tá certo, né? Deixa eu ver aqui, ó, o Belotti de novo, né? Gostaria de saber do Márcio qual atacante ou meia foi mais difícil que ele marcou. Mandando um abraço de novo, o Mauro César Belotti. Pra você, Márcio. Que pergunta boa, hein? Careca e Serginho Chulapa. Difícil, hein? Difícil. O Careca pela habilidade, agilidade. O Careca que você fala é o Careca do São Paulo, isso, do Guarani, inclusive, né? Inclusive eu joguei com ele na seleção brasileira, na seleção. Né? Nesse jogo aí ele tava também. Então é os dois, né? São situações diferentes, né? O Serginho mais força e o Careca mais agilidade e habilidade. E peguei também o Miller e Romário no começo, né? Dava um tapa na frente, misericórdia, só no laço. Filho. É, né? Complicado, hein? O Miller tinha uma explosão, né? Quando Miller era... e Romário, né? Romário também. Miller, né? E Romário. Romário dá um tapa na frente, você não pega. Até você virar, já foi. E o Romário ainda, a gente vê alguns lances dele jogando lá no Rio de Janeiro. Baixinha é terrível, hein? Peguei o ataque do Vasco da Gama, era Roberto Dinamite e Romário. Complicado. Complicado. Grande Walter, né? Abraço ao Walter aqui da DJ Estúdio, DJ Eventos também, né? O Quinquinato, né? Por falar de panorama, tivemos o Julião Tibério, né? Que já nos deixou e foi campeão da Copa São Paulo também, né? Sérgio também. Sérgio de panorama. Sérgio e Júlio Tibério, os dois de panorama. Campeões da Copinha. Pelo Marquinho. Jair, né? Era pessoal toda a região. Jair de Quintana... Você vê como era importante essa categoria Jair de base. Jair foi o homem que fez o gol, né? É o Jair que fez o gol do título, né? O segundo gol lá. O primeiro foi do Luiz Silvio, Luiz Silvio, né? E Jair. Luiz Silvio e Jair. Os dois pontas, né? Os dois pontas, é verdade. 2-1 contra a equipe do Fluminense. Que coisa. Tem coisas que realmente a gente não esquece, né, Márcio? Mas vamos falar um pouquinho dessa atualidade agora aqui, né? Esse campeonato brasileiro aí, como que você está... Analisando, o Palmeiras ontem ganhou do Cuiabá de 1-0, né? Acabou recuperando a liderança, mas com 33, o Atlético com 31, Corinthians, Inter, Fluminense, tá todo mundo na briga, Flamengo crescendo de produção. O que você tá achando desse Brasileirão, Márcio? Tem favorito? Bom, eu acho que no final aí vai brigar Palmeiras, Atlético Mineiro, Corinthians também, com essas contratações que eu acho que vai ficar forte também, e Flamengo, né? Na minha opinião, esses quatro aí vão estar entre os... Vai ser os quatro primeiros colocados e o restante vai brigar. E você vê algumas equipes aí, que é o caso do Santos, dependendo apenas de garotos, né? Está numa situação delicada. Você vê que situação que o Santista chegou, né? Estamos torcendo para time grande, pô, para ganhar dos times pequenos, para o Santos não cair. Então, você esteve lá, você tem contato com o pessoal, é grana mesmo? É dinheiro que está faltando? É complicado, que nem agora. Teve que vender o Kaique, um zagueiro aí de 17, 18 anos. Para poder realizar algumas contratações, né? Então, você vê que o Santos tem que vender a molecada, de repente, um jogador que você pode ter um retorno financeiro bem maior, então você tem que vender para cobrir o que está acontecendo no momento, né? Que nem agora, para fazer o pagamento, para poder contratar mais uns dois, três jogadores, já a mudança de técnico. Então, não adianta você estar mudando o técnico se o plantel hoje é fraco, né? Então, você pega um clube grande... Numa situação dessa, que tem obrigação de fazer uma boa campanha, que a situação não está boa, e joga a responsabilidade nos moleques. Então é complicado você lançando os meninos, eles tendo a obrigação de livrar o Santos do rebaixamento. Aí você falava aí que não, realmente mudar de técnico não é. Se vai precisar de qualidade no elenco também. Não dá para fazer milagre como técnico, né, Márcio? Então, a gente que como foi atleta e como foi técnico também, você olha para o banco, você não tem nada para mexer. Aí você tem que, só tem moleque, você tem que botar um moleque para resolver o problema. Então é complicado, o Santos atravessa uma fase, uns dois anos já seguidos,
né, correndo o risco de rebaixamento, tanto no Campeonato Paulista como no Brasil. Corre o risco, se não fizer algumas contratações agora pontuais. Hoje o Santos está só 4 pontos acima do América Mineiro, que é o primeiro da zona. Então, tá estranho, né? Pouco, né? De repente você toma duas pancadas e os de trás ganham 2 jogos, aí já complica, né? Aí a responsabilidade para os meninos acabam de ser dobrada, né? Então, por isso que é importante o Santos, com esse dinheiro da venda do Kaique, alguns jogadores também saíram, então vai ter uma economia na folha de pagamento. Então o Santos tem que trazer aí de 4 a 5 jogadores. Pelo que a gente vem acompanhando o Santos, se não contratar 4 a 5 jogadores pontuais para virem para jogar, a coisa pode se complicar para o Santos. O pessoal sabe que você tem bastante contato em Santos, tem um carinho muito grande pelo Santos. O Pedro Azevedo de novo, o Pedro está perguntando por que o Santos não contratou o Renato Gaúcho. Acho que vai muito pela questão financeira, não, Márcio? E outra, o Renato Gaúcho está num patamar aí de Flamengo, de Atlético, de Palmeiras. E patamar que você fala que é salarial, né? É salarial também, mas não são bobo, não. Para aceitar um convite desse, ele vai olhar o plantel, né? Que nem o plantel do Santos hoje, dificilmente um treinador vai fazer milagre, né? Como todo mundo fala que o Abel é melhor, pega o Santos e do jeito que está com esses jogadores aí, vê se ele resolve o problema. É muito complicado, é muito difícil. Então essas equipes aí que tem banco, né? É o caso do Palmeiras, é o caso do Flamengo, Atlético Mineiro, Corinthians também, na volta desses meninos e as novas contratações, o Corinthians também entra na briga. Então é complicado, né? Você ter um plantel de jogadores jovens para resolver o problema para um time não livrar do rebaixamento. Num Campeonato Brasileiro que é só pedreiro. O Santos pega agora o Botafogo. O jogo vai ser na Vila Belmiro, tem que ganhar, né? É um jogo perigoso, tanto para o Santos como o Botafogo. Sim. Você vê que o Santos está 1 ponto na frente do Botafogo. Se o Botafogo perder e os de trás ganhar, já fica numa situação complicada. E se o Santos não ganhar também, já fica numa situação muito ruim. Não pode realmente, né? O Mauro César Belotti, o primeiro que tem que sair do Santos é o Camacho. Camacho tá lá? Ele gosta do Camacho, o Maurão. Hein? Maurão gosta, né? Ele deu graças a Deus que saiu do Corinthians, né? Quando ele... Não, mas não é jogador pro Santos e nem pro Corinthians, né? Tanto é que saiu do Corinthians. Então o Santos vai realmente... É um campeonato perigoso, então, né, Márcio? Campeonato longo, de 38 rodadas, a gente tá chegando na metade, né? Você vê pela pontuação, 3 vitórias você está lá em cima, 3 derrotas você pode estar na zona de rebaixamento. Está lá embaixo. Então é um campeonato muito... Você precisa ter elenco, é essa tecla que você está batendo, né? Exatamente. Não é só você ter um time, você precisa ter elenco, né? Que nem as entrevistas do Rogério Ceni, que na minha opinião tá se destacando como técnico, melhorou muito, a humildade dele deu uma baixadinha na bola, que estava muito soberano. E está fazendo um grande trabalho. Você vê o caso do São Paulo também. Mas precisa do jogador também. Começa a perder por contusão. Exato, por isso que o São Paulo vendeu o Sara lá para poder também reforçar o elenco. Senão também fica complicado. Mas o São Paulo, na minha opinião, não corre risco nenhum de rebaixamento, não. Vai brigar por uma vaga na Libertadores. Briga por uma vaga na Libertadores. Eu creio que sim. Deixa eu aproveitar, Márcio. Vamos aqui com o bolão do Papa aqui. Vamos falar só de Copa do Brasil, que o sorteio foi nesta terça-feira. Vamos ter a fase quartas e final. Aliás, semana que vem já tem os jogos de ida. Depois lá no meio de agosto, né? 17 e 18 de agosto. Deu Atlético Goianiense e Corinthians. Primeiro jogo lá em Goiás, o segundo na Neoquímica Arena. Quem que você acha que passa aqui, Márcio? Corinthians, tranquilo. Corinthians passa? Passa. Aí a outra é Fortaleza e Fluminense. Primeiro jogo lá no Ceará, segundo jogo no Rio de Janeiro. Aí pode dar uma tropeçada, né, no Fluminense lá no Ceará e depois ganha no Rio, passa Fluminense também. Passa Fluminense. Antes de eu continuar aqui, o time do Fluminense parece que tá legal. Deu uma acertada, fizeram várias contratações, se eu não me engano deve estar chegando o jogador também. E o Diniz está fazendo um bom trabalho, né? Tem um time experiente, com você, aliado você alguns jovens. Você vê que né? aquele risco que ele fazia, aquela jogada maluca de sair ali de trás ali... Já mudou, né? Já deu uma mudada grande, né? Então você vê que ele ele psicólogo, né? Ele trabalha bem a cabeça dos atletas, foi jogador também, né? E está fazendo uma grande campanha. Na minha opinião, passa Fluminense também. O Márcio, tem hora que não dá para sair jogando, né? Não dá. Tem hora que não dá, né? Não dá. E hoje é correria. Hoje com marcação alta. Campo molhado, né? A bola corre muito. Então, de repente, um domínio errado, o cara rouba e faz o gol.
entendeu? Porque o aperto, eles estão saindo jogando dentro da grande área. Então, o jogador, para dar um pique... A gente não via isso no futebol, não, né? Não tinha. Você tomava um aperto, você botava a bola lá na frente, né? Sim. Por isso que tinha aqueles atacantes referência. Hoje não tem, né? Hoje quase não tem o 9, né? É, hoje você vai quebrar a bola, a defesa com certeza ganha. 99% ganha nas bolas aéreas, né? São Paulo e América Mineiro. São Paulo. Primeiro jogo é no Morumbi, a decisão vai ser lá... No Independência, acho que o São Paulo passa aqui. Eu acho que o São Paulo passa. E acho que o confronto que todo mundo fala de mais equilibrado, Flamengo e Atlético do Paraná. Aliás, esses dois gostam de se enfrentar em mata-mata, com viu? Com certeza, e o Filipão... Primeiro tá jogo é no Rio, né, Maracanã, e o segundo lá na Arena da Baixada em Curitiba. Se o Flamengo não entrar com uma pegada forte, porque o Atlético está pegando forte, cara, tá o estilo do Filipão. Talvez aí possa ter uma surpresa, mas... Se estrearem os jogadores aí, que deve estar o Cebolinha, já deve estrear, né, o pessoal que está sendo contratado. Vidal também. Vidal, veio. Então eu acho que vai tomar um susto lá na Arena da Baixada, né? Mas no Maracanã vai fazer a diferença. Mas então, o primeiro jogo é no Maracanã, viu? Tem que abrir a vantagem aqui. Tem que abrir a vantagem, porque lá é complicado. E principalmente num campo sintético, né? É. Campo sintético eles estão acostumados. E é difícil. Quem não está acostumado no campo sintético é bem diferente. É muito, Márcio. É muito diferente. O kick da bola, a velocidade da bola, é tudo maior. Mas você acha que dá Flamengo aqui, então? É, Flamengo também. Tá certo, então. É os quatro grandes, né? Praticamente é os quatro grandes aí que, é, Corinthians, que vão passar. Você jogou em Corinthians? Se tiver uma surpresa aí, dos quatro é um só. Se tiver alguma surpresa. Seria o Atlético do Paraná? Talvez, e Fortaleza. O Fortaleza. É. Porque o Fortaleza no Campeonato Brasileiro tá mal. Mas tá reagindo, ganhou um jogo fora, exatamente, né? Exatamente, tá subindo no momento e certo. Tem um presidente diferenciado, o Marcelo Paes realmente revolucionou, né? Exato, mas eu acredito no Fluminense. O Fluminense tá fazendo um bom trabalho, empatou fora contra o São Paulo, vem de vitórias, tá. Acho que o Fluminense conseguiu aliar alguns jogadores experientes com uma juventude legal. Até o Ganso tá jogando bola lá. Com certeza, lá, ressuscitou o Manuel e Ganso. Manuel e Ganso. Você viu? Manuel tem o estilo meio do Márcio ou não? É, mais ou menos, tem sim. Hã? Tem sim, só que hoje não pode bater muito. Não pode? Não, hoje não pode. Você pode falar do VAR pra gente, Márcio? Rapaz, tá complicado esse tal de VAR, hein? Todo mundo reclamando, erra pra um lado, erra pro outro. Né? Mas parece que o VAR no Brasil que é o problema, parece que na Europa funciona. Funciona, mas aqui... O que acontece aqui, aqui, né? Aqui o cara fica parado 4, 5 minutos esperando traçar a linha. Pô, tá de brincadeira, né, cara? Pô, tem quatro caras lá na cabine, pô, os caras demoram pra resolver, e quando resolve, resolve errado. Às vezes resolve errado. Que nem o lance do Palmeiras, né, no jogo de ontem, né, o cara... Palmeiras e Cuiabá, foi falta do lateral do Palmeiras no Valdívia. No Valdívia, então não chamou, só deu o gol. No lance, no jogo Palmeiras e São Paulo, todo mundo fala do pênalti em cima do Caleri, se discute muito o pênalti. E não traçou a linha de impedimento. O mais importante era a linha de impedimento. E eu acho que estava impedido. É, a imagem que aparece representa o Caleri um pouquinho na frente. Então não teria nada daquilo, né? Se traça a linha do impedimento. Aí você vê como não tá resolvendo o problema. Os comentaristas na televisão, eles não concordam com a decisão do VAR. Às vezes a decisão do VAR, da arbitragem ou do pessoal lá das cabines do VAR, pô, estão sendo questionados direto. Todos os jogos têm problema, não é só um jogo, não. Toda rodada tem problema com o VAR. E ficou legal, porque agora eles chamam, né, para o cara comentar antes da decisão do VAR e vai bem de encontro ao que você falou, né? Tem hora que o cara da TV fala uma coisa e o VAR decide outra. Decide, né? Exatamente. Tem hora que tem que chamar, não chama. O Santos foi prejudicado aí, pelo que acompanhou, uns 3, 4 jogos do Santos. O Santos foi prejudicado. Erro do VAR. Né? Então, qual é o critério que eles têm? Né? Que nem o pessoal os comentários estão falando. Pô, dá uma paradinha de uma semana aí, vai fazer uma reciclagem lá na CBF, lá na Granja Comari. Tem um espaço maravilhoso daquele lá. Quem sabe, né, clareia. Aí Daronco, que tá, parece que é o bambambam dentro de campo. Pô, o cara... Era um bom árbitro. Pra mim já tá ficando, tá devendo, né? Tá devendo. Ele acha que ele é fortão, pode fazer tudo, a decisão dele. Então tá meio complicada a situação. O Mauro César Belotti falou que ele é corintiano e não é porque o Márcio está aí, mas o Santos é o time mais prejudicado pelo VAR, tá vendo aí? Com certeza, a gente tá. Eu acabei de citar agora, né, Maurão?
O Santos foi prejudicado aí, vários jogos aí, com certeza. É, o VAR realmente está uma situação bastante complicada, né? Ô Márcio, quero muito agradecer tua presença aqui no bate-papo, né, no nosso podcast Papo com o Papa, né? Foi uma alegria muito grande rever, né? Fazia tempo que a gente não se encontrava e saber que o Márcio está firme aí, né? Cuidando do pai e lá na Escolinha Meninos da Vila. Muito obrigado por ter vindo, por ter aceito o nosso convite e sucesso lá no Meninos da Vila. Agradeço, Michele, pelo convite. Um grande abraço a todos que nos acompanharam aí nesse bate-papo maravilhoso, que é sempre gostoso, principalmente a gente que teve um passado, né, no futebol, a gente poder falar de futebol, né? Então, qualquer roda aí, a gente falando de futebol, a gente está satisfeito. Um grande abraço a todos aí. Mais uma pergunta, estou falando que eu bate mais que o Bordão do São Paulo. Mas o Bordão não dá nem para comparar, né? O Bordão não tinha qualidade nenhuma. É, a gente... Né? Não dá, né? Tá tranquilo. Foi um bom zagueiro também, com certeza. Foi um bom zagueiro. Mas bem inferior a Márcio Rossini. Aquele gol da seleção já mostra tudo. Muito obrigado, viu, Marcião? Eu que agradeço, Michele. Um abraço a todos aí. Deus abençoe. Muito obrigado ao Márcio Rossini. Mandar um grande abraço ao Emílio lá da Montreal Portas e Janelas. A Montreal cobre qualquer oferta. Fale com o palmeirense Emilhão, com o corintiano Kelvin Roberto. Deixa eu mandar um grande abraço também ao Roberto lá da CM, do Roberto da Copical Tintas, né? Grande Roberto lá da Copical Tintas. Precisou de tintas? Dá um pulinho lá na Copical, na Tiradentes 1403. CM Corretora de Seguros, grande abraço ao Fabrício, à Raquel, à Cláudia. Seguros, só com corretor de seguros, procure a CM Corretora de Seguros. E um grande abraço ao Carlinhos, corintiano, lá da Elétrica Avenida. Materiais elétricos de alta e baixa tensão é com a Elétrica Avenida. Com a direção do Atos Guerra, com o Walter, da DJ Eventos, conosco aqui também. Grande abraço ao Diego, muito obrigado ao Edgar, da TV Mais, nosso canal 13 da Life. Muito obrigado ao Atos Guerra, do site O Marilhense, você que esteve nos acompanhando também pelo YouTube. Grande abraço e até a próxima. Chegou a promoção Pintou, Ganhou Copical Tintas. Serão sorteados diversos prêmios como motos, iPhones 13, TV 50 polegadas e prêmios em dinheiro. E não para por aí. Além disso, ao se cadastrar, você concorre a centenas de prêmios na hora com a raspinha digital. Para participar é muito fácil. Compre R$500 em produtos Coral, Spalac, Alabastine ou Ramirite nas lojas participantes Copical Tintas. Solicite a nota fiscal ou voucher. Entre no site copical50anos.com.br, faça seu cadastro e concorra. Ao preencher todos os campos, você ganhará também uma raspinha digital para concorrer aos prêmios na hora. Participe! A gente está comemorando 25 anos de Montreal esse ano e a gente está super feliz de inaugurar essa segunda loja com um mostruário mais completo e um ambiente agradável para que o cliente tenha uma experiência boa na hora da compra. Nós temos aqui na loja o que há de mais moderno e inovador hoje no mercado, exatamente para atender aqueles projetos mais arrojados. E se o cliente estiver procurando algo que a gente não tem aqui ou algo que não exista no mercado, a gente desenvolve de acordo com o gosto do cliente. A gente tem marcenaria própria e estamos capacitados para isso. Mas a gente também tem as portas mais comuns, portas lisas, portas de correr de uma folha, duas folhas. Então você, de Marília ou região, que está construindo ou reformando, ou na fase inicial ainda do seu projeto, vem conversar com a gente. A gente tem uma equipe de vendedores especializados e capacitados para te indicar o melhor produto, porque a gente quer que você saia daqui seguro da sua compra. E nós vamos garantir a melhor negociação para você. Se você tiver um orçamento mais barato, nós cobrimos o orçamento. Venha nos visitar! Seguro residencial, patrimonial, empresarial, automotivo, previdência privada, além de fiança locatícia e outros benefícios agregados a uma gama de serviços. Garanta já a tranquilidade e o conforto da sua família. C&M Corretora de Seguros. Telefone 3413-3555. E lembre-se, seguro é com Corretor de Seguros. Música